Eu vou partir do princípio que você já sabe os acordes maiores. É simples. O acorde maior tem a tríade, né, com esse intervalo aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. E no caso do acorde menor, esse segundo componente da tríade, isso na tríade, na sequência original, digamos assim, né, quando o tom está na frente. A segunda componente da tríade, você vai recuar meio tom. E na baixaria, você já sabe, né? No lado aqui do maior. Então, você basicamente, no maior, pega aqui, volta um menor. E aí você aplica em todos os acordes. Maior, sol maior, sol menor. Mi maior, mi menor. Lá maior, lá menor. Entendeu? Ré maior. Assim, com esse posicionamento de dedo para você poder enxergar, tá? O Ré, deixa eu ver, Dó, Ré, Mi, Fá. Ó, o som menor, ele é mais triste, né? Sol, Lá e o Si. Si maior, Si menor. Volta meio. Entendeu? E aí, para você saber onde encaixar os acordes maiores e menores, aí já é um outro conceito. Só te mostrei aqui como você encontra os acordes menores, que é basicamente você através dos maiores, na segunda componente da tríade você recuar meio tom. Você encontrou o acorde menor. E pode-se utilizar isso para os sustenidos. Ó. Isso aqui é um Dó sustenido maior, Dó sustenido menor. Só volta meio tom. Meio tom, a tecla mais próxima, pode ser uma preta, pode ser uma branca. Nesse caso, a mais próxima anterior é a branca. O outro sustenido aqui, ó. O Ré sustenido, maior, volto, meio tom. Entendeu? Esse aqui, um Ré sustenido menor. Fá sustenido maior, volto, meio, peguei um Fá sustenido menor. Sol maior, sustenido no caso, né? Volta meio. Si bemol maior. Si bemol menor. Ou posso chamar de Lá sustenido. Maior, Lá sustenido menor. Entendeu? Então é basicamente isso aí.